nome é narrado. Pegamos na estação Ana Rosa e aí viemos sentido Tucuruvi e saímos aqui na Praça da Liberdade. Vem acompanhar o dia com a gente. Bruno já garantiu um livro de um artista. Na praça o cara veio mostrar pra mim. Cara, ele foi na página. Assim que eu li, eu já me arrepiei. Aí não tinha como não mostrar nada. Artista independente. Seu Olívio, gente boa demais. E talentoso, hein? Tá sempre aqui na Liberdade. Arrepiante, arrepiante. Dia de comida de rua na Liberdade. Aí tem tudo. Tempurá, o que mais? Pastel. Tempurá, takoyaki. Aqueles bolinhos tudo, que a gente gosta. Tem yakisoba, tem prato na chapa. Takoyaki, o bolo. Takoyaki? Tem os doces, tem tudo. Aquele tempurá de camarão. Bota a imagem aí de comer. Só de doce. Ai, que cheiro bom. É aquele bolinho, ó. Então eu queria que matasse um bolinho e mandasse pra ele. É, lá no Morumbi. É feito de quê? Eu vendi, né? Não vai comer? Hoje tô cansado. É feito de quê? A massa de bolo, de pão de ló. E o recheio? Feijão, baunilha, morango, alpino e churros. Tá quanto? A unidade tá 8, o pratinho tá 40, 32 e 24. Muito bom. Eu tenho a impressão que é música de anime. Com certeza.
Gente, como tá cheio. Muita loja, muito vendedor de rua, muita comida de rua. A gente vai procurar algum para levar. Aproveitar para olhar uns produtinhos coreanos. Vamos lá. Parece um pato, mas vai pra maluco. Ainda não achei o pato. Ela é de pato. Como é que eles amam isso? Escolheu, amor? Vai levar. A deusa da justiça egípcia. Inclusive, eu tenho uma tatuagem pra fazer com ela, hein? A Rihanna tem uma tatuagem dela. Referências, né? É a deusa da justiça. Um fala da deusa da justiça e eu falo da Rihanna. Cada um com a sua diva. Que tem ela. E é uma pirâmide, é lindo. E é mais barato. Ou leva os dois? Só um, né? Escolhi a pirâmide. Trocou? Escolhi, porque tem ela também, ó. Ah, é com a deusa da Rihanna. E tem os hieroglíficos de Robson. Adoro muito, né? Dá pra ver. Esperto. De novo. Tá quanto? 58, tá? Tu tem Daruman, né? Aquele que tu tem com o olho? Tem aqueles lá. Aqueles tamanhos. Tu separa pra mim aqui. O que é o... Explica o Daruman. Daruman é um símbolo, né? Oriental, que tu faz um pedido, aí tu pinta o olho. Aí quando tu for atendido, tu pinta o outro. E já funcionou comigo, hein? É real? É real. Funciona, meu filho, funciona. Essa é a rua que fica o The Coffee. O Américo de Campos. Na esquina com a Galvão Bueno. The Coffee, La Guapa, da maravilhosa Paula Carosella. E o It Asia, agora com Hello Kitty 2D. Vamos ver de perto. Tá muito lindo, mas olha o tamanho da fila. Dá pra ver? Lindo demais, mas sem condições. A gente vai procurar um menos badalado, né? Pra comer? Bom. Depois dele, não tem bike, tem nada, tá? Amor, gostou daqui? O cheiro é uma delícia. A gente tá no Massal. Massal, sushi Massal. Dobra na direita, na bomboeira, aí tu sai do crowd. Bem melhor, né? Já chegamos, pedimos, ó, a aguinha da casa. Vai pra cá. Isso. Pedimos entradinhas. Eu, com certeza, um harumaki de queijo. Clássico. Não consigo filmar os dois. Bruno foi de carpaccio e salmão, e o harumaki de queijo, um ebi, yakisoba classicão, e o outro que eu pedi, de camarão, uramaki de camarão, de 8 peças. Quando chegar a gente vai ver quanto é bom. Mas super bonitinho. Bem tranquilo. Fora do crowd. Fora do crowd, mais importante. Confortável. Gente, sem condições. Mini Aromax.
de queijinho. Apaixonada. Quente. Pela crocância, deu pra ouvir daqui, velho. Eu ouvi pra vocês aí também, vocês conseguiram ouvir? A crocância disso. E um molhinho bem suave. Bem suave. Prova. Diferente, não? É diferente porque é fresco. É a sopa de quê? Misto. Clássico. Já gostei do corte, ó. Isso. Lâminas. Adoro. Nossa, o cheiro. Tá imperdível. Não, a carninha. Muito quente, viu? Olha, olha aqui, o fininho da carne. Muito perfeito. Ah. Muito quente. Só. Carpatinho de entrada, eu passo. Mas carpaccio pra mim? Vai no carpaccio. Delícia, viu? Gostou? Linda apresentação. A gente não sabe o que. Não sabe, tá meio perdido. Vamos atacar! Chama? Uramaki. Uramaki. É o bom de vir pra esses locais tradicionais, né? Que tudo é original. O arroz, o molho. Prova. Muito bom. Boa. Já é o almoço do sábado na verdade. Raspadinha de sorvete de leite, né? É, e dá o gosto maior. É a cobertura. Sabor com você escolhe, aí sai de novo maldinho. A ideia é muito boa. Bem leve, né? É. Bem aerado. É uma delícia. Ó, dá pra ver melhor.
Umas coisas assim bem diferentonas. Olha, do Snoopy. O que será? Pikachu. Traduzão. Lames, temperos, sopinhas. A gente sempre quando vem aqui em São Paulo, vem pra Liberdade e aproveita pra levar essas coisas diferentes. O Bruno gosta de cozinhar. Colher o quê? Colher as ervilhas com assado clássico. Cadê? E aquele shoyu que eu levei temperado. O shoyu. Que vem com kombu, vem com peixe bonito ralado. Vem com tudo. É uma delícia esse shoyu. Tchau. Tem que ver que não cabe na mala. A gente compra. Tem que se mudar pra cá, gente. Viu, mãe? Prepara a mala aí. Estamos vindo pra cá. Já recebemos duas propostas de comprar apartamento. Tá hora a gente vem. Salgadinho de banana. Nem um milk. Tá. Muitas bebidas diferentes. E o melona, pode vir, tem que provar. Melona e o sama, perfeito. Esses, ó, super diferentes. Deixa eu pegar um. Qual? Esse é de feijão também? Simplesmente a Rua dos Estudantes. Uma loucura. We Coffee. O lamen que a gente gosta, como chama? O Momo Lamen. Então, ó, é bem na esquina da praça a Galvão Bueno. Lotado. E pro Momo. E pro encontro preparado pra fila. Lotado. É, chega cedo, velho, que dá certo. Umas 11 horas lá, não tem tanta fila, não. Começa por aqui. Aí depois vai pra lá. Rua dos Estudantes. Essa é a manhã. Esse é o Brenda na viagem. Tchau.